que será que eu estou mostrando essas grandes árvores? Ali tem muito mais. Muito bom, né? Essa natureza, a árvore, a sombra que ela nos dá, o fruto, né? O fruto que ela nos dá. Tem outros frutos ali e mais para lá, para trás. É porque hoje, dia 21 de setembro, é o dia da árvore. Então, parabéns é para nós, né? Graças a Deus, graças a essas árvores, o fruto que ela nos dá, a sombra, tudo de bom. Então, parabéns para nós pelo dia da árvore.